Não via um desses há muito tempo. Passamos por coisa pior que isso. Sem comunicação da Mobius, fomos cortados. Vou chamar a emergência Alpha 1, você sabe o protocolo. Alpha 1, tá falando sério? E a equipe técnica? E se fodam, eles que cuidem de si, não somos mais fuzileiros. Nenhum homem para trás significa nada aqui. Algum problema com isso? Tá brincando? Eu tava esperando me divertir um pouco mais. Eu tô cansado de proteger os técnicos e correr como uma puta. Bom, vamos garantir as armas, carregar e fazer a defesa. Não importa o que parece. Monstro ou humano, acabe com um inimigo sem piedade. Que porra foi essa? Seja lá o que for, parece que estavam aqui. Mas pra onde foram? Hã? Mais sinais. Não sei se quero esbarrar nesses dois. Parece que se rebelaram. Mas, por outro lado, armas são úteis. Thank you.
Essa deve ser alguma outra área da medula.
esconderijos lotados daquelas coisas. Merda! Como vou conseguir suprimentos com todos os esconderijos lotados daquelas coisas? Isso deve bastar, vocês não vão sair daqui, seus merdinhas. James, é o Ryan, responda. Eu tranquei um monte daquelas coisas na sala que fica embaixo da oficina. Vou para o centro de visitantes agora. James, tá me ouvindo? Merda! Um esconderijo de suprimentos aqui embaixo? Tenho que ir lá. Um novo sinal. James, onde você tá, porra? Vem agora pro centro de visitantes. Você não vai acreditar. O centro de visitantes está... Conta essa coisa pra mim. Somos melhores amigos, cara. Ed, cadê você? Tava te procurando por todo lugar. Merda, John. O que você tá fazendo aqui embaixo? Você não deveria ver isso. Eu não entendo. Eita! Não aponta essa coisa pra mim. Somos melhores amigos, cara. Qual é? Eu sei. E isso dificulta ainda mais o que tenho que fazer. Para de brincadeira, cara. Desculpe, John. Mas tenho que fazer isso. A Mobius não permite erros. Mobius? Que diabos é Mobius? O que é isso? Algum tipo de código? Thank you.
O que é isso? Preciso disso mais que você, amigo.
encontre outro refúgio pra você. Esse lugar está totalmente trancado. Ok. Portas trancadas, janelas fechadas, energia desligada. Nada vai entrar aqui. Nem mesmo você, Reis. Encontre outro refúgio pra você. Esse lugar está totalmente trancado, entendeu? Merda. Que merda. Não fui contratado pra isso. Tudo bem. Vai ficar tudo bem. Está protegido, cara. Só tenho que esperar. Que porra de barulho foi esse? Como isso entrou aqui? Que porra é essa? Não! Devia avisar a Kidman do que está acontecendo. Kidman, tá me ouvindo? Alto e claro. O que você tem para mim? A boa notícia é que localizei o O'Neill e ele conseguiu me colocar no rastro para achar a Lily. Que ótimo! A má notícia é que Union está literalmente desmoronando ao meu redor e seus habitantes são, na maioria, cadáveres e monstros. Ah, e aquele psicopata que eu te falei? Aquele com os poderes que não devia ter? Ele pegou a Lily. Eu tô me preparando para entrar na medula, que você esqueceu de me avisar. Para ir até ele. Desculpe por não termos te dado detalhes antes de te mandar aí, mas não pensamos que estaria tão ruim. Tá tão ruim quanto Beacon aqui. Não, tá pior. Minha filha não estava presa em Beacon. Ok, acalme-se. Talvez eu possa te ajudar. Pode me dar alguma informação sobre essa pessoa? Homem, cerca de 1,77, cabelo preto. Eles consideram um tipo de artista. Não é muito para investigar. Diz uma coisa que não saiba. Tô a caminho da prefeitura. Ligo mais tarde. Mas que porra é essa? É a chance de testar suas habilidades. Aproxime-se e teste sua sorte, detetive. Isso é loucura. Você seria louco se ignorasse isso. Mantenha-se firme e coloque suas habilidades de tiro em ação. Não precisa se preocupar com munição aqui. Ainda consigo. Você trouxe alguma coisa
Uma chave? Excelente. Algumas chaves abrem portas de percepção, mas essa não é uma delas. Esta é mais mundana, mas ainda assim útil. Continue. Abra um. É melhor que o conteúdo esteja nas suas mãos do que trancado aqui. Você não consegue ficar longe de mim, não é? Não acha que é hora de você partir para a tarefa em questão? Então esse é o computador que o Neil mencionou. Vamos tentar aquela senha. Isso é um mapa de Union? Costumava ser tão grande. Parece que ainda estavam projetando partes de Union aqui.
Parece que as coisas não correram tão bem aqui também. Procedimentos de bloqueio emergencial estão em efeito. O bloqueio pode ser desativado ajustando a frequência no seu comunicador. Acho que eu posso tentar. De emergência desativado. Aguarde a reinicialização do sistema de cada anexo. Aguarde. Bloqueio de emergência da área de recreação desativado. Aguarde a reinicialização do sistema. Bloqueio de emergência da ala de pesquisa desativado. Aguarde a reinicialização do sistema. Bloqueio de emergência do anexo de segurança desativado. Aguarde a reinicialização do sistema. Espero que seja isso. Preciso poupar munição. Reinicialização concluída. Bloqueio de emergência totalmente desativado. Caramba, que cheiro!
Valeu, Anil. Eu nunca conseguiria sem essa coisa. Parece um labirinto aqui. Inflamável. Droga. Então não posso usar as armas de fogo.